Diz à minha mãe que eu não vou pra guerra. Diz ao mar à minha mãe que matar não me apraz. No fundo, quem vai à guerra é aquele que a não faz. Vou cantar a liberdade para a minha pátria amada e para a mãe negra e triste que vive acorrentada. É realmente a preocupação primeira do povo português neste momento e foi logo aquela que foi salientada por aquele popular que nós ouvimos. Faltam 5 minutos para as 23 horas. O Paulo de Carvalho com o Eurofestival 74 e depois do adeus. Quis saber quem sou, o que faço aqui, quem me abandonou. Causas nas quais se devem conservar com a máxima calma. As crianças correm, como sempre, entusiasmadas com tudo aquilo que seja diferente e novo, correm e acompanham a coluna militar desde lá de baixo do Terreiro do Paço. Estamos agora a olhar em frente
para o quartel do Carmo, está completamente fechado, ao lado as ruínas do Museu do Carmo, onde só se vêem as pombas a voar e nada mais. Capitão Maia, só um minuto. Só um minuto. O que é que se passa neste momento, exatamente? Estamos a cercar o quartel do Carmo e aguardando ordens. Capitão Maia manda que as forças apontem para o edifício. Há pouco fez um ultimato. O oficial é desafiado. Estará a chegar alguém muito importante. Aproxima-se um bocado e tem que tomar vocês. Possivelmente o general Spindler. Abrem-se neste momento as portas do quartel do Carmo. São neste momento 18 horas e 39 minutos. Um momento altamente histórico. À meia-noite e 17 minutos, na prisão de Caxias, começaram a ser libertos todos os presos políticos. Volta a alegria destes muitos milhares de pessoas que há muitas horas aguardam sem desfalecimento a chegada dos seus entes queridos, dos seus amigos, dos seus irmãos, enfim, de todos aqueles que estavam presos e que agora estão cá fora. Todos os presos políticos de Caxias estão libertos neste momento. O movimento das Forças Armadas, que acaba de cumprir com êxito a mais importante das missões cívicas dos últimos anos da nossa história, proclama à nação a sua intenção de levar a cabo, até à sua completa realização, um programa de salvação do país e de restituição ao povo português das liberdades cívicas de que vem sendo privado. Para o efeito, entrega ao Governo a uma Junta de Salvação Nacional a quem exige o compromisso, de acordo com as linhas gerais do Programa do Movimento das Forças Armadas, que através dos órgãos informativos será dado a conhecer à nação, de, no mais curto prazo, com o sentido da necessidade da atuação das nossas estruturas. Regime democrático escolhido pelo próprio povo. Música.